E aí galera, tudo beleza? Aqui fala o Luiz. E hoje com um jogo novo ao canal, tá? Sonic Riders. Tô trazendo esse jogo, porque é um jogo até antigo, mas é um jogo muito bom. Poucas pessoas conhecem esse jogo, ou já jogou ele. Ele é muito legal. Vamos começar um Story Mode. Vamos com Heroes. No caso, o videozinho da Entry dá um certo bug, não sei porquê. Toda vez isso. Muitas pessoas não conhecem esse game, tá? Conhecem apenas o novo agora, o Sonic All-Stars Racers Transformers, ou então Sonic All-Stars. Mas acho que pouca gente conhece Riders, e é um jogo muito legal. Eu gostei desse jogo, tá? Eu não acho esse jogo ruim. Tem uma versão do Wii que é melhorada, se não me engano, é Sonic Riders Zero. Ou... Se não é Zero, é Zero Gravidade, se não me engano. Zero Gravity. Não, qualquer qual. Vamos pular essa intro aqui. Porque até que a história desse jogo não é tão boa assim, né? Finalize entre os três. Vamos lá. A gente chega entre os três. Metal City. Vou pegar uma distância, né? Esse tempinho no início dá esse certo meio que lagzinho. Se você reparar, ele tá um certo lagzinho. Porque 4 segundos são rápidos nisso tudo. Mas é normal, é assim mesmo. Quando vocês começarem a pegar velocidade, o provável lag vai sumir. Não é culpa do meu PC roda no máximo, tá? Com anti-aliasing e tudo. É problema realmente do Fraps, eu já fiz o teste aqui várias vezes, já comprovei que o teste, o problema é do Fraps. Não sei porquê disso. Vou entrar no moinho de vento aqui pra pegar velocidade. Vou tentar pegar uma, né? Há muitos anos que eu não jogo esse jogo. Então nem lembro como é que pega uma velocidade boa. Eu sei que tem uns macetes aqui, eu não me recordo agora, esse aqui pula. Sei que eu tenho que entrar nos moinhos de vento, obviamente, né? Não lembro como é que manda os... No caso, os style no alto, não lembro. Sobe aí. Isso. Bora, pegando velocidade. Pelo que tudo indica, eu não vou conseguir chegar em primeiro, mas também é a primeira partida que eu faço, ainda não joguei. Depois de anos e anos sem jogar esse jogo. Vamos lá. A gente tem que recarregar também, tá? O nosso skate voador doido aí. Pra gente ficar perto, como vocês estão vendo. Tem que vir aqui, ó. Eu tô em primeiro, mas eu vou ficar em último. Aqui. Tem que esperar recarregar ali. Rápido, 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 rápido. Bora. A gente pode ir por aqui, a gente vai fazendo umas curvinhas. Vamos lá. Boa. Cada vez que a gente pega esse moinho de vento, a gente vai mais rápido, tá? E se a gente subir na seta, a gente ganha mais. Ah, eu tenho que cair em pé. Ah, o cara encostou em mim, velho. Mas tem que ser. Ah, agora que lembrei, tem que ficar fazendo um lado pro outro pra recarregar. Dá pra pressionar pra pegar pulo, que eu tinha esquecido disso também. Como eu disse, faz anos que eu não jogo esse jogo. É um jogo muito bom. Ah, cai em pé. Boa. Essa lentidão na hora do... Da parada que eu mando aí, que eu esqueci como é que se chama. É normal, tá? Do jogo, é do efeito mesmo do jogo. E como o Fraps tá dando um pingo de lag no jogo, não sei porquê. Acontece isso. Bora, a gente tá em terceiro. Tava pra ir pelo alto, ó. Não tinha visto. Vamos entrar nesse moinho. Aqui no canto aqui. Tentar entrar nele, né? Aí, entrei. Falta só mais um lap. Acho que não vai dar. Vamos ver, vamos ver. Entre os três, acho que eu devo conseguir pelo menos ficar em terceiro. Dá, sim. Esses caras não ficarem me atrapalhando, né? Infeliz. Essa gasolina está acabando. Gasolina ou potência, não sei que merda é isso. Spirit é pra cá. Estamos quase. Vamos chegar lá.
Tem que ter cuidado pra não passar direto, senão já era. Carrega aí, carrega. Bora. Vem primeiro. Voltava. Eu tô batendo em tudo que é coisa aqui. Peguei a moedinha. Essa moedinha, se não me engano, não serve pra nada nesse jogo, tá? É só um efeito mesmo. Tá bom. Agora vamos rápido aqui pra recarregar enquanto a gente pega essa carona básica aí. Não sei porque eu tô em terceiro. Era pra estar mais na frente, eu acho. Foi eu que perdi a moeda ou foi o cara? Tá bom, tá bom. Só tem que cair reto. Ah, errei a caída. Esses carros também, desgraçado. Essas merdas tiram a potência. Dá pra ir por cima ali, mas eu nem vi. Ok, estamos chegando já. A gente tem que recarregar a gasolina, pelo visto, né? Tá acabando. Vai acabar. Aqui, ó. Rápido, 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 rápido. Vai, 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 vai. Anda. Vamos assim mesmo, vai. Não tem jeito. Tem que ser rápido. O legal desse jogo é isso, essa dificuldade que tem. E o Sonic All-Stars Transformers é muito fácil. Eu já zerei as 3 vezes, achei meio fácil. Eu não vi essa dificuldade que tem nesse jogo. E o modo história você não pode nem mudar a dificuldade, então é a dificuldade que já vem no jogo mesmo. Não vamos pegar ali não, vamos pra direto. Com essa energiazinha aí já dá. Continuar girando. No caso, o freio que não funciona, cara. De tão rápido que eu tô girando. Olha. Bora. É tão rápido que eu tava que o freio não tava querendo ir. Tá bom. Ah, não acredito que caiu. Vai. Vamos carregar. Vai, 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 estamos chegando. É, chegamos em primeiro. Então, galera, só isso que eu queria trazer pra vocês. Não sei se eu faço uma série. Não sei se eu continuo a jogatina até zerar com vocês. Não sei se esse vai ser o único vídeo. Vai depender tudo da repercussão. Se gostou, dê um like. Dê um feedback, adicione os favoritos. Compartilhe com os amigos, tá? Se inscreva no meu canal para mais novidades. E não se esqueça que todo dia... Até às 9 da manhã, tá? Tem episódio Mega Man. Até zerar. Ainda não zerei. E esse aqui eu não sei se eu faço sério. Vai depender da visualização de vocês. Obrigado e ficamos aqui. Até a próxima.